Eu resolvi começar com as perguntas fechadas. Question fermé, tá? Por quê? Porque tem menos opções, então acho que é mais, dá mais clareza para vocês. Então, a primeira estrutura, que é uma estrutura tipicamente francesa que a gente tem, é o uso de uma expressãozinha. É uma expressãozinha que os franceses usam à beça e que não existe em português, e que é a expressão est-ce que. Est-ce que. Eu vou tirar por quê? Porque quando vocês veem essa palavra escrita, às vezes vocês, oi, trava, porque ela parece estranha, escrita, né? São três palavrinhas. Como é que eu falo isso? Muita letra e, sei lá, um som estranho. Então, primeiro eu quero só que vocês repitam comigo. A expressão é esque, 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 esque. Quem aqui está conseguindo repetir? Esque. E quem não está conseguindo também, coloca aqui. Esque. Esca, esca. Uma forma legal de você pensar é assim, a gente tem uma lógica intrínseca, que é porque a gente foi alfabetizado no nosso idioma, que a gente vive em determinado idioma, e aí a gente, em geral, acha que se eu leio de determinada forma, se eu leio determinadas letras, eu vou ter que pronunciar de determinada forma. Eu quero que você rompa um pouco com isso aí. Então, essa expressão é uma expressão que, assim, você vai bater o olho nela, mas eu não quero que você leia cada letra. Aliás, muitas vezes em francês eu vou falar isso. Ao invés de você ler cada letra, você vai falar este som. Esque. Não é o som seque. Isso é outra coisa, Eliseu. O Eliseu está perguntando isso. Então, seque é uma coisa, mas eu estou falando para você falar a expressão esque. Começa com E. Esque. Esque. Esca, esca. E aí você vai se habituar a falar isso meio rápido. Esc, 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 esc. Sabe o que parece? Para quem fala inglês, parece esc em inglês. A-S-K em inglês. Para quem não fala inglês, bora lá. Não importa. Eu coloquei aqui do lado, entre colchetes. Mais ou menos como que a gente poderia imaginar isso escrito em português. Esc, E-S-K. E aí uma correção para você, Joyce. A Joyce escreveu a mesma coisa que eu tô falando, só que ela escreveu com um I no final. E eu não quero que você coloque esse I, porque isso vai gerar uma confusão. Não é esqui, é esque, esque. O último som que a gente escuta na expressão é o som de k, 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 sem vogal nenhuma. Eu sei que isso é estranho para você, para vocês, né, em geral. Esque, esque, esque. Esc, esc, tá? Você faz várias vezes essa pronúncia, né? E aí uma coisa interessante da gente ver é que é o seguinte, essa expressão, esc, ela não significa nada. Olha que loucura. Esc não tem sentido nenhum. Esc é apenas uma expressão que a gente coloca no começo de uma pergunta ou em uma pergunta, marcando que se trata de uma pergunta. É como em espanhol, que tem aquele ponto de interrogação ao contrário, sabe? E que o ponto de interrogação ao contrário já mostra no começo da frase que se trata de uma pergunta. Então, aqui acontece a mesma coisa com o esque. Esque. Esque já mostra para você que isso é uma pergunta de partida. Então, você começa a ouvir isso, você já sabe que a pessoa está te fazendo uma pergunta. Ou se você falar isso, a pessoa já sabe imediatamente que você está fazendo uma pergunta. E é por isso que nas perguntas fechadas, isso aparece bem no comecinho, tá? Da frase. A estrutura é essa. Eu uso esque e depois eu complemento com um sujeito, um verbo e um complemento. Esque. E eu coloquei alguns exemplos aqui para vocês. É, bora lá. Então vamos fazer o seguinte. Agora eu quero ler esses exemplos que eu escrevi e eu queria que você repetisse comigo. Ah, Elisa, eu não sei falar francês. Você vai tentar repetir o som como der, da forma como ele vier. Não vai precisar ser perfeito. Aliás, a perfeição ela é um grande problema nas nossas vidas. Por quê? A gente quer ficar encontrando o jeito perfeito de dizer as coisas e aí não fala nada, né? Então, bora lá. Est-ce que tu veux parler français? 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 Ó, o Persílio trouxe uma ideia bem legal, que eu vou até compartilhar o que ele falou. Lembra quando em português a gente começa uma conversa e já fala, deixa eu te perguntar. É isso aí, é meio que essa ideia. É como se você introduzisse para a pessoa com quem você está falando, que já é uma pergunta, tá bom? Esca,
Oui, Jacqueline, je veux. Et nous irons, tu vas voir. Bom, bora lá. Então, a gente tem aqui a primeira. Vou aumentar aqui a tela de novo para vocês. Est-ce que tu veux parler français? Aí eu posso falar mais rápido. Est-ce que tu veux parler français? Est-ce que tu veux parler français? Est-ce que tu veux parler français? Estão repetindo comigo? Se você não está repetindo, tem uma coisa muito errada, tá? Est-ce que tu veux parler français? Est-ce que tu veux parler français? Bom, repetir várias vezes essa primeira frase. Agora vamos à segunda. Vocês estão vendo que a expressão est-ce que, eu falo ela bem rápida, junta. Então, de uma forma que pareça que é uma coisa só. Parece uma palavra só. Est-ce que tu vas voyager ce weekend? Então, a primeira era, você quer... na tradução, eu nem falo esse est-ce que, tá vendo? Eu começo do sujeito mesmo. Você quer falar francês? Aí depois, você quer, você vai viajar este final de semana? Então, a gente tem, est-ce que tu vas voyager ce weekend? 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 E aí, mais uma opção, um exemplo. Est-ce que tu es déjà allé en France? Est-ce que tu es déjà allé en France? Por acaso, os três exemplos que eu coloquei foram com tu, mas eu poderia usar com qualquer sujeito, tá? Com qualquer tempo verbal. Não tem determinado isso. O sujeito e o tempo verbal, eles não importam nesse caso. Você pode usar est-ce que em todos os tipos de situações. Mas eu já deixo bem claro que o est-ce que, ele tem um que é um pouquinho mais informal. Então, em geral, a gente usa est-ce que em situações em que a gente tem um pouquinho mais de informalidade em francês, tá bom? Na rua, não só informal, assim, super informal, mas uma linguagem um pouco mais coloquial. Se você está numa reunião de trabalho, você pode usar, mas se você está falando com o seu chefe, se é uma apresentação, você vai evitar falar assim. E aí você pode simplesmente fazer a pergunta direta, que é o segundo exemplo que eu coloquei aqui, né? Essa segunda aqui. Question direct. O que é uma question direct? É a pergunta direta, sem nada. O que muda apenas é a entonação. E a gente já vai ver isso aí. Então, seria as mesmas perguntas sem o est-ce que. Então, a gente já aprendeu duas formas de fazer perguntas fechadas. Usando a expressão est-ce que e não usando a expressão est-ce que. Est-ce que tu veux parler français? Posso perguntar sim. Ou posso perguntar, tu veux parler français? Tu veux parler français? As duas são corretas. Est-ce que tu vas voyager ce weekend? Se eu tiro o est-ce que, vira. Tu vas voyager ce weekend? Tu vas voyager ce weekend? Est-ce que tu es déjà allé en France? Vira. Tu es déjà allé en France? Tu es déjà allé en France? Então, Joyce, não é que é informal, mas é mais coloquial. Qual que é a diferença de informal e coloquial? Não é que você está sendo grosseira, não é que você só pode falar assim com gírias, nada disso. Mas quando você fala assim, você está tendo uma coloquialidade, você está mais soltinha na comunicação, digamos assim. Então, quando você precisa ser muito elegante, você vai evitar usar o est-ce que. Que situações você precisa ser muito elegante? Numa entrevista de emprego. Então, você vai tentar evitar isso aí.